Os ex-bloquistas Ana Drago e Rui Tavares avançam para as eleições primárias do Movimento Civil Livre, Tempo de Avançar. Estão agendadas para dia 21 de junho. Os fundadores da plataforma, avançam para Lisboa. No Porto deve surgir o advogado Ricardo Sá Fernandes. Em Setúbal, o ex-bastonário da Ordem dos Farmacêuticos José Aranda da Silva, a médica Isabel do Carmo e a atriz São José Lapa. Nestas primárias, a plataforma Livre, Tempo de Avançar, vai escolher os candidatos às legislativas. Os candidatos do movimento entram em campanha a 30 de maio. Daqui a pouco, uma perseguição frenética nos Estados Unidos.